seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Conforme o boletim epidemiológico apresentado na manhã da última sexta-feira, 12 de fevereiro, pelo secretário da Saúde Estadual, João Gabardo dos Reis, o estado já soma 52 casos suspeitos da febre chikungunya, mas todas sem confirmação. Já do Zika vírus, das 52 notificações, um caso já foi confirmado. No Rio Grande do Sul, 180 municípios têm um mosquito. 19 já têm casos de dengue importados confirmados, ou seja, aquele em que o paciente é infectado em outras cidades, e 7 de dengue autóctones, que é aquela em que o paciente é infectado no próprio município. Duas cidades de nossa região estão entre as confirmadas com a dengue autóctones. São elas Barra do Ribeiro e Guaíba, e outras cidades do estado, como Ijuí, Panambi, Porto Alegre, São Paulo das Missões e Viamão. Você pode evitar que o mosquito se reproduza tomando alguns cuidados, como limpar com escova os bebedouros de animais, guardar garrafas vazias com gargalo para baixo, guardar pneus velhos sob abrigos, não acumular água nos vasos das plantas, substituindo por areia, fechar caixas d'água e manter a sua piscina tratada. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.